dia, bom dia, bom dia, bom dia, amor. Sábado, em casa? Bom dia. Fazendo cafezinho, gente, ó. Que delícia, tudo de bom, hein, amiguinho? Tudo de bom. Que cheiro bom. Hoje tem baguncinha, tem lixo. Ontem tava cheio de gente aqui, gente. Tinha muita gente aqui em casa, minha família. Só não tava o patriarca. Hein, amor? Oi. Só não tava o patriarca ontem. Tá cheio de gente aqui em casa, pessoal. Aí, hoje eu vou limpar, organizar. Glória a Deus, né? Isso aqui pra guardar. Enfim, mais um dia que fez o Senhor para as nossas vidas. Mais um dia para a glória de Deus. Gente, vocês acreditam que faltou água de novo, gente? Olha, eu já tô estressadinha aqui já, gente. Deus me livre. Uma bagunça aqui em casa. Sem água para limpar a casa. Daqui a pouco falta água para beber. Aí petrolinho todinho que tá assim, né, Jacó? Sim, o povo tá reclamando da Copesa, mas a Copesa não tá fazendo nada. E nem os governantes tá fazendo nada também. Mas a conta não para de chegar, né? Limpado. Vamos pagar deixando. Cento e quanto de água? Fato não, pra ver. 145 de água. Se nós não pagarmos, filho, segunda-feira vem, ó. Ó, tesoura. É. Pois é. E agora, passar mais um dia sem água. Eu não vou dar ali, filho. Então, ganhar. Eu vou dar no pai. Pai, então, ganhar, rapaz. Pois é, gente. Desse jeito. O marido hoje tá em casa. Vamos lá. Pai, quero café. Vai levar sua mãe no centro de oração infantil. Eu quero café. Joyce, vamos tomar seu café logo. Tem hoje, porque... Tem. Tu vai estar, meu filho. Não tá não, é pra Mário e quero Mário. Vai comer? Tem brigadeiro pra mulher lá. Tu faz o quê? Brigadeiro. Mulher. Pai. O irmão ela sem saber. Que ela sempre chama ele. Pai! Pai, mas tá trabalhando, entendeu? Ela vai dar um dinheirinho aí, né? 10, 15 reais. Quem bota o cafezinho aqui pra mim? Eu. Deixa eu botar. Bota aqui, ó. Joyce, vai ficar sem café, hein, Joyce? Chegou água, graças a Deus, ô glória. Gente, olha, ela tava ali chorando de raiva. Era de raiva mesmo. Sei que você chorou. É, porque, gente, tem condição não. O que essa empresa tá pensando, hein? Gente, ó, já reguei aqui tudo. João Paulo foi levar Samuel no ciclo de oração infantil. Eu estou aqui com as minhas bonitinhas, já reguei elas, ó. Aí tem uma ali, ó. Ó lá, outra boneca lá, que ela sobe e não sabe descer ainda. Ó lá. Como é que esses gatos não levam choque, hein, gente? Porque é ligada essa cerca? Sim. Enfim, gente, vou cuidar aqui, ó. Tudo regadinho, graças a Deus. E agora eu vou cuidar, gente, faixa nessa casa que tá precisando. E é isso daí. Bora.
de tapioca. Vem aqui, filho. Escuta, ei, eu botei o R$10 aonde? Ah, vou aqui. Toma, João! Meninas, aí eu joguei água sanitária aqui no chão. Deixa eu mostrar pra vocês, se dá pra vocês verem. Aí. Tá cheio de lodo, sabe? Pelo menos uma vez no mês eu faço isso. É muito lodo, gente. Muito sujo. Os meninos tomam banho aqui todos os dias. Aí puta lodo. Só, gente, João Paulo foi ali e trouxe mais uma coxinha da Asa. Aqui já tem uma, ele trouxe outra. E aqui, gente, olha como tá feio os tomates. Olha isso. Murcho, pequeno e caro. Tomate, cenoura e batatinha. Que aqui em casa não pode faltar batatinha não, gente. A gente ama batatinha. Ai, ai. Aqui, tá lá no meu banheiro. Que eu botei roupa pra lavar. E mudei aqui, gente, ó. Coloquei a árvore aqui. Que eu achei melhor, sabe? Tu entrou de sandália, não foi? Joyce acabou de passar pano. Quando ela ver, vai te pegar. Joyce é dessas. Aí, ó, você entrou de sandália. Mas, menino, olha, deixa ela vir pra cá. Aí, gente, ó. Coloquei aqui que eu achei que ficou melhor. Ficou mais vago a sala. Né, amore? Joyce, teu pai tá de sandália dentro de casa. Gente, meu Deus, o que seria de nós sem esse ventilador, viu? Porque, gente, os dias mais quentes tá dando aqui. Vocês acreditam, pessoal? Tá muito quente, gente. Nossa, o ventilador ajuda bastante, né, pessoal? E esse ventilador aqui, ele vai, gente, pra todo lugar. Deixa eu ver aqui pra ainda. Olha lá, ele é bem fortão, ó. Olha só o vento. Bem forte, ó. Ai, vou parar em mim. Tô precisado. Eita, pessoal. É assim, né? Quem quiser doce, vem pegar. Doce antes do almoço. Quem já se viu isso? Ei, cadê Samuel? Ficou lá, foi? Tá onde? Ó, aqui, ó. Deixa limpar teu pai, vai, mãe, Ricardo. Eu quero. Pedro, vai pegar não? Vem cá dormir, guarda de vento.
Dá ele pra teu pai. Oh. Bora, meninos! Não. Tem mais tarde ainda. É. Cada um. Não, bora. Quem vai vir pegar mais? Tô fazendo arroz. Gente, esse arroz tá bem temperadinho com chimichurri e piqui. Quem já comeu piqui, gente? Nossa, que cheiro. Aí aqui eu coloquei osso no feijão preto. Ah, tenho certeza que vai ficar uma delícia, galera. Tô comendo doce. Uma hora dessa. E aqui linguiçinha de frango, gente. Uma farofinha e vai ser esse nosso almoço, né? E olha o sol, gente, como tá terrível. Vou pegar até minha sandália aqui. Que coisa boa. Bequinho limpo, tudo de bom, né? Tá com o bequinho assim, ó, organizado. Gente, eu amo essa entrada da minha cozinha. Sabe, eu sou assim apaixonada. Olha isso. Que delícia. Sou, gente. Acho lindo por conta das plantas, sabe? Acho lindo. E olha aí, gente, corredor todo limpinho, ó. Vendo? Ó. Tudo limpinho, que coisa boa. Tudo organizadinho. Agora, gente, eu vou... Ah, gente, vocês conhecem ovo de pato? Olha o tamanho desse ovo. Minha tia trouxe ontem pra mim. Não sei se é bom. Esse é ovo de pato. Tem mais aqui atrás, ó. Ovo de pato? Nunca vi. Não, já vi, né, gente? Pera aí, deixa eu me explicar. Já vi ovo de pato assim, falar, já ouvi falar do ovo do pato e tal. Mas ver assim, pra poder consumir, não, né? Olha o tamanho desse, galera. Olha isso. Ovo de pato. Ah, eu vou deixar ele que eu vou ver se dá pra fazer um bolo com ele. Será que vai dar certo? Não sei. Aqui, gente, eu vou agora lavar esse... esse alface ali. E vou centrifugar ele, gente. Ele sai bem, bem sequinho. Pessoal, eu acho que eu vou mudar o horário. O horário de... pra entregar o vídeo a vocês. Pelo menos vlog, sabe? Porque vídeo de planta, eu nem todo vídeo de planta precisa editar, né? Só quando eu vou fazer replanta e tal... Mas quando é só falando das plantas, eu não preciso editar. Porém, os vlogs eu preciso editar, gente. Então, eu tô pensando em mudar pra de noite. O que, que vocês acham? Gravo um dia, posto no outro. Não sei o horário ainda. Eu não queria definir horário porque eu não sei ainda, né? Como é que vai ficar. O que, que vocês acham, gente? Vocês vão assistir? Me digam. Quero saber de vocês. Porque o dia é bem corrido, né, gente? A gente tem que aprender a manusear nosso dia, né, gente? A saber trabalhar o nosso dia. Porque o dia passa tão rápido. Quando vê você... Ô, gente, como assim? Já? Viu? Como assim? Já foi o dia? Já sumiu o dia? Entendeu? Mãe. Oi. O caminho. E é isso, entendeu? Aí, gente, ó, eu dou uma boa lavadinha aqui. Aí depois eu tiro, coloco aqui, ó. Aí tem a centrífuga, sabe? A pessoa roda, roda, roda até sair um monte. Vou mostrar pra vocês. Thank you.
liga nisso. Essa daqui é da Tupperware, tá, gente? Mas tem outras marcas aí. Nos mercados, no shopping. Nos mercados grandes. Tem várias marcas, gente. Na internet também. Tá vendo? Quanto mais você bate, mais sai água. Ó. Tá vendo? Ó, gente. Aí, quem quiser já guarda aqui mesmo, ó. Vai deixar aqui, ó. Tá vendo? Minha geladeira não tem muito espaço, gente. Então, essa vasilha acaba sendo grande pra minha geladeira, né? Mas, quem quiser pode guardar aqui mesmo. Eu guardo em outra, menorzinha, mais fininha, sabe? Mas, gente, muito prático, né? Muito prático. E aí, sem água nenhuma. Tá vendo? Só, gente, como tem pouco, né? Era um pezinho pequeno. Vou guardar só esse aqui. Nem vou colocar papel toalha nem nada. E vou usar esse agora pra fazer a salada da gente. Que é uma delícia, pessoal. Muito bom. Aguarda sequinha, né? Já aguarda bem sequinha. Quando for usar novamente, é só ir lá e venha. Né, galera? Vou fazer aqui uma saladinha. Bem gostosinha. E vou fazer também, gente, tá uma bagunça minha geladeira. Eu preciso cuidar aqui, sabe? Tá uma baguncinha, mas... Enfim, foi uma semana difícil pra mim, estressante. Faltando água direto. Então, resolvi não me estressar com isso, né? A gente se estressa, morre, fica tudo aí. Então, com calma, com calma. Aí, gente, meu primo ontem... Ele fez uma mão de vaca. Nossa, você não tem... Mão de vaca não, gente. Desculpa, rabada. Você não tem noção não, gente. Uma delícia. Aí ele fez e deixou esse pedaço aqui. Prima, você coloca no feijão. Coloquei, primo. Aqui. Olha aqui, primo. Coloquei no feijão. Vou temperar agora. Olha, eu não botei gordura, tá, gente? Aqui é só a gordura da rabada. E olha só que delícia. Delicinha, né? Bora lá. Gente, eu tirei bastante gordurinha. Mas ainda ficou um pouco, ó. Eu tirei, tá? Coloquei cebola. Pimenta do cheiro. Vou colocar aqui cebolinha, ó. Ai, gente, que delícia. Olha que delícia. E aqui eu tô fazendo a minha farofa. Carla, como é que tu faz a farofa? Gente, eu uso a gordura, né, que é o banha, aqui é a banha, tá, do porco, e ou margarina, ou óleo, enfim. E aí, gente, deixo dourar bastante, muito mesmo, depois de dourar bastante, eu coloco a farinha, né, aqui eu uso a farinha amarela, tá, e olha só, gente, que delícia, vou ajustar o sal, colocar... Um tiquinho de páprica picante. Só um tiquinho, hein? Só um tiquinho. Quem aí lembra da páprica picante, gente? Pois é. Ó. Colocar só esse pouquinho aqui. Só pra dar um gostinho aqui no feijão, gente. Ó, eu não botei pimenta do reino no feijão, tá? Será que é muito, galera? Ah, eu fiquei com medo. João Paulo se estressa, meu filho, comigo. Não gosto de pimenta. Até pimenta do reino é difícil de colocar na comida. Ele não gosta. Naquele dia, gente, do frango, eu coloquei uma colher pensando que era corante. Nossa. Ó, aí aqui já tá dourando. Coloquei um pouquinho, uma picada, um cheiro verde, tá vendo? Uma pimentinha de cheiro verde picada. Tá vendo? Que delícia. Delícia, delícia, delícia. Vou colocar agora a farinha, tá? Vou colocar a farinha. E, ó, gente, a farinha que eu uso é essa farinha amarela aqui. Carla, quanto você usa, gente? Eu vou vendo até ela não ficar mais pesada, né? Ela ficar bem leve. Quando
dela ficar bem leve, é porque ela já está no ponto. Como eu coloquei bastante banha, eu faço essa farinha, gente, toda semana aqui em casa, porque o menino ama. Todo mundo aqui em casa ama farinha, farofa. Porém, só a farinha pura assim, eles não comem. Até eu, gente, só a farinha pura eu não como. Mas se tiver farofa, assim, ó. Ai, que delícia. Tá vendo, gente? Eu vou colocando, ó, até ela ficar bem solta. Quando ela tá bem solta, aí eu entendo que a gordura já não tá tão impregnada nela, né? Ó, vai quase o quilo todo, tá vendo? E coloquei uma colher bem cheia de banha. E banha rende muito, tá? Olha aí. Agora sim ela tá boa. Prontinho, galera. Olha aí. Meu feijãozinho, ó. Já vou até desligar, tá bem grossinho. E a nossa farofa. Carla, como eu armazeno essa farofa? Pode ser na geladeira e pode ser até no seu armário mesmo, bem tampadinho, tá, gente? Não passa mais de 15 dias. Será que alguém passa 15 dias com a farofa? Não sei, mas não passa que ela vai azedar. No caso, como eu botei a pimentinha de cheiro, gente, ela azeda se passar uma semana, viu? A pimentinha de cheiro, ela azeda mais. Mas quando é só a cenoura e a cebola, ela não vai azedar com uma semana, não. Viu? Mas essa daqui, gente, não dura nem 4 dias de verdade. Porque aqui em casa é muita gente. Então não dura tanto dia, não. Viu? Então é isso. Meu almoço tá pronto. Vou desligar agora aqui, ó. Já tá pronto também. Você estava falando que não tinha visto Samuel nos vídeos, né? Olha aqui, ó. Como é que canta amanhã? Assim. Tira a chupeta. Fala bem alto. Oi. Assim, se louva a Deus. Assim, se louva a Deus. Eita. Assim, se louva a Deus. Assim. Com muita alegria, irmã. Com muita alegria, irmã. Assim se louva a Deus. Assim. Assim. Assim, assim, assim. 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 Assim se louva a Deus. Bora almoçar. Delícia. Não provei ainda, mas eu sei que tá uma delícia. Mãe, eu fui. Mãe, tem frango não? Figo? Frango. Frango tem não, tem linguiçinha. Figo. Vamos almoçar, gente. Bora comer. Gente, tá um cheiro, tá bom? Muito. Então, não sei se tá bom. Sei que tá bom, eu sei. Vai ter bastante feijão. De arroz. Eita, saúde, né, meu filho? Galera, Samuel, que é isso? Uma linguiçinha boa e ainda uma saladinha, ó. Tu nem pegou a salada? Não, é, cadê? Saladinha gostosa. Na vasilha, disco voador. Olha, gente, delícia. Delícia, não tá? Tudo bem? Olha a hora já, mais de 2 horas da tarde, nós aqui ainda, maridão. Na luta. Na luta, né, marido? Lavando louça, bichinho, gente, me ajuda, viu? Aí, ó, estendi as roupas, tem tapete na máquina lavando lá, ó. Lá, tá vendo? E, maridão, lavando o que, amor? Lava a louça todo dia. Tô te explorando, tô? Não, é isso. Aí limpei o fogão. Tá tudo limpinho aqui. Vamos assistir, gente. Assistir filmezinho. A sala tá toda limpinha, ó. Olha, ficou massa ali. Ficou boa ali. Pisca-pisca. Ó, vou botar um filme pra assistir. Tá vendo? Lá. A sala toda limpinha, gente. E é isso, Samuel. Vem, Samuel, dar um final aqui pras meninas. Então, nosso sábado, gente, foi isso e muito mais coisa, né? Só que olha, não tem como a gente mostrar tudo, né, Paulo? Só vai ser o dia todo de vídeo. Tem que comprar uma câmera. É a carteira do Faustão.
Eita, marido, o copo dele, gente, ó. Bebe no congelador. Copo do marido. Você quer esse aqui? Quer um? Vai mandar vocês comprar, não responda não. Compra. Gente, ele tá brincando, viu? Ei, tá brincando? Tô falando sério, rapaz. Esse marido, eu vou, gente, bota aqui no congelador pra ele, ó. Tá vendo? Ainda organizei a geladeira, galera. Ó. Ó. Tá vendo? Organizei a geladeira ainda. Na medida que dá, né, gente? Porque ela é bem apertadinha. Terminamos? Uhul! Olha aí, gente, ó. Ó. Ei, neguinho! Uhul, nada! Cara dele! Bora, filho, ó. Eu fiz minha parte, estendi roupa no sol quente. Eu penso quando as panelas de baixo da frente não conseguiam. Lá vem o fogão. Tá, meu, botei o chapéu na máquina, agora é sua vez. Dá um tchau aqui pro povo, pelo menos. Tchau. Tchau, gente. Tchau. Great, I like you. I can't wait. A first time, a first date.